pessoal, bora animar mais uma aulinha hoje. Gente, hoje eu vou dar dica como se pinta esses cupcake, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, que legal, ó. Tô dando pra ver, gente, certinho? Ó, tá vendo? Aí, pessoal, deixa eu explicar pra vocês, ó. Eu comprei uns barradinhos, minha mãe empregou pra mim, olha que bonito que ficou, ó. Tá vendo? Eu vou mostrar um por um pra vocês, ó. Ó, ela pregou aqui, ó, nesse pano. Esse pano de prato. Tá vendo que legal? Aí, gente, ela fez esse aqui pra mim também. Ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha que bonitinho que ficou, gente. Minha mãe tem 81 anos, ela fez. Ó, graças a Deus, ó, tá vendo? Ela gosta de costurar, gente. Eu não gosto muito de costura, não. Mas é, eu faço alguma coisinha, sabe? Algumas barradinho. Ó, agora vou mostrar pra vocês o outro, ó. Ó, esse aqui também ela que pregou pra mim, ó. Tá vendo? Deixa eu afastar aqui um pouquinho pra vocês verem melhor, ó. Ó, tá vendo? Olha que bonitinho que ficou, gente. Tá vendo? Ó. Aí, pessoal, ela pregou esse aqui também. Tá dando pra ver? Ó. Deixa eu chegar pra lá pra vocês verem melhor. Tá vendo? Ó, ela que pregou. Ó. Eu fui cortando, gente, os barradinhos. E a minha mãe foi pregando pra mim, tá vendo? Que bonitinho que fica, ó. Ó, vou chegar aqui. Gente, esses cupcake aqui, ó, eu quero fazer esses dois aqui imitando os de baixo. Aí eu vou usar essas cores aqui, ó. Algumas dessas cores, tá vendo? Isso aqui é só pra gente ter umas ideias, ó. Tá vendo que legal, ó? Aí a gente põe a cor que a gente gostar. Olha que bonito esse aqui também. Olha esse verdinho, gente, que lindo. Olha aqui esse verde. Esse aqui é o verde músico, gente. Com um pouquinho de um adó amarelinho, ó, tá vendo? Bem legal, né? Olha que bonitinho. Olha esse vermelho também. Aí, pessoal, vamos fazer esses cupcake imitando esses aqui do barradinho, tá? Pra ficar bem legal, ó. Vou centralizar aqui certinho pra dar pra ver certinho, né? Tá dando pra ver, gente? Ó, então, a cor que eu fizer esse aqui, eu vou fazer esse aqui também. Eu vou fazer os dois igual, tá? Então, se der tempo, eu faço os dois. Não sei se vai dar tempo pro vídeo não ficar muito longo, tá? Eu vou centralizar. Já peguei os pincelzinhos. Esse aqui é meus pincelzinhos de maquiagem, tá? Que eu gosto de usar eles, que eles são bem macios, viu? Eles não têm numeração, viu, gente? Não tem numeração. Ó, já peguei um pires pra tirar o excesso da tinta. Vou fazer um sombreadinho. Eu vou fazer um sombreadinho, gente, com assim, uma cor bem levinha, tá? Não vou pôr cor escura, não. Eu vou pôr uma cor bem leve. Eu vou usar essa cor aqui, gente, ó. Vou usar um pouquinho do cinza, tá? Com um pouquinho de clareador, tá? Esse aqui é o cinza lunar. Tá dando pra ver, gente? Vou usar no pires, tá? E vou pôr um pouquinho do cinza lunar. Com um clareador. Um pouquinho de cinza com um clareador. Vou usar essa brochinha aqui, gente, de maquiagem, tá? Essa brochinha velha que eu gosto de usar ela. Tem muito tempo que eu tenho ela. É porque eu adaptei, tá, gente? A gente adapta. Quem não tiver o clareador, gente, e a tinta tiver molinha, não precisa pôr. Se quiser também pôr umas gotinhas de diluente na tinta, pode pôr, tá? Ó, que legal. Aí, gente, eu vou pegar um pouquinho do clareador. Ó o clareador, tá? Tô explicando certinho, porque tem gente que nunca pintou e quer aprender, pessoal. Aí, eu tenho que explicar. Ó, clareador. Eu faço assim, gente, ó. Ó, faço uma misturinha no pratinho, né? No pires, onde vocês achar que
Fica legal, né? Tem gente que gosta daquelas vasilhinhas descartáveis, né? Que depois já joga fora. Ó, eu vou vir aqui, ó. Gente, quem não tiver essas brochinhas assim, vocês usa um pincel largo que dá certo também, tá? Ó, eu venho aqui, ó, fazendo uma sombrinha, vou espalhando, ó. As mesma cor que eu pôr de cá, eu vou usar de cá, tá? Eu já vou fazendo junto, porque aqui tenho já a cor aqui, já com clareador já misturada, tá? Ó, venho aqui, vou tirando o excesso ali no pratinho. Aqui, ó, vou tirando o excesso, vou pegando um pouquinho de tinta, ó, uma cor mais clarinha. Se colocar o sépia, fica bonito também, só que o sépia é uma cor mais escura, né, gente? Tá? Ó, aqui, pessoal, ó, vai espalhando assim. Gente, tá trovejando, o tempo tá de chuva, você escutar barulho, é porque tá, o tempo tá ameaçando de chuva, tá? O tempo tá bem assim pra chuva mesmo. Bora animar, vamos fazer essa pinturinha de vocês também. Ó, gente, que legal, ó, vem, tá dando pra ver, gente, certinho? Ó, vem aqui, ó, bem pertinho do barradinho, né? Ó. Aí, pessoal, tá vendo que legal? Agora, gente, o que que eu vou fazer, ó? Agora eu vou usar. Vou pegar um pincel largo agora. Eu vou usar esse aqui, gente, de maquiagem, ó. Esse pincelzinho largo, ele não tem numeração, tá? Ó, eu gosto desse pincel, ele é bom pra fazer essas coisas assim, ó, tá? Vou usar o verdinho, gente, ó. Vou usar esse verde musgo. Vou usar um pouquinho do amarelo, limão, tá? Ó, amarelinho, limão. Aí, o que que eu faço? A tinta, ela tá molinha. Não precisa de diluir ela, tá? A minha tinta já tá molinha, gente, ó. Tá dando pra ver, gente? Ó. Tá? Eu vou vir cá, ó. Não coloquei clareador, não coloquei o diluente. Por quê? A minha tinta tá boa, tá molinha. Tá dando pra ver, gente? Olha que legal, ó. Venho aqui, ó. Eu vou vir aqui. Vai ficar bonito, gente, esse cupcake, tá? Olha que legal, ó. Vocês vêm, vai espalhando a tinta, tá? Não precisa ficar com medo de pintar, que vocês conseguem, tá, gente? Tô falando para minhas amigas que nunca pintou, tá? Olha que legal, pessoal, ó. A tinta tá molinha, ó, não precisa diluir ela, tá? Vou preencher tudo aqui com amarelinho ouro, ou amarelo limão. Ia falando amarelo ouro, gente. Porque eu uso muito amarelo ouro. Só que aqui é o amarelinho limão, tá? Quem não tiver o amarelo limão, vocês usam o amarelinho canário também, que dá certo, tá, gente? Olha que legal, ó. Preenche bem, viu, gente? Ó, faz assim, ó, pra tinta entrar no tecido, pra pintura de vocês não desbotar, tá? Olha aqui, gente, que legal, ó. Tá molinha minha tinta. Coloco mais um pouquinho na tampinha, tá? Ó. Coloquei mais um pouquinho na tampinha. Tô com o pincelzinho largo de maquiagem. Ó, vai espalhando, vai preenchendo. Ó, preenche bem. A tinta tem que entrar no tecido pra não desbotar, tá? Olha que bonitinho que vai ficar, gente. Que gracinha, tá vendo? Aí, pessoal, o que que eu vou fazer? Ó, esse aqui vai ser igual, tá? Vai ser a mesma cor, tá? Então, eu não vou fazer ele agora com vocês, tá? Depois eu posto como que ficou. Posto lá no Instagram, tá? Ó. Vou usar esse verde musgo, tá? Tiro a tinta aqui na tampinha.
Vou dar uma agitadinha aqui no vidro, gente, pra tinta descer na tampinha, tá? E se ela tiver dura, aqui ó, desceu, ó, tá vendo a tampinha? Dando pra ver, gente? Aí, pessoal, pode pôr uma gotinha de diluente, tá? Aí, gente, o que que eu vou fazer? Eu pego um pouquinho no cantinho do pincel, ó, tá vendo? Aí vocês vêm aqui, ó, do lado, de, preenche tudo aqui em volta, ó, vamos preencher tudo aqui em volta pra nós tentar imitar essa cor aqui de baixo. Essa cor aqui, gente, é o verde musgo, tá dando pra ver, gente? Olha aqui, pessoal, gracinha, ó, ó. Olha que bonitinho, gente, tá dando pra ver? Ó, tá vendo? Eu vou imitar esse aqui, tá? Então, vou mostrar pra vocês como que vai ficar. Ó, peguei a tinta no cantinho do pincel. Ó, a tinta, o verde musgo. O que que eu vou fazer? Eu vou vir aqui, gente, ó. Eu venho aqui, ó, com o verdinho musgo, contornando. Olha aqui, gente. Venho contornando. Ó, vem, contorna tudo aqui em volta, ó. Verdinho musgo, vem contornando, tá vendo? Pega mais um pouquinho, gente, aqui, ó. E vem, gente, ó, ó. Vem contornando, ó. Tá? Vem contornando. Ó. Aqui também, ó. Vem e contorno, tá? Tô contornando, tá vendo? Ó, contornei. Agora, o que que eu vou fazer, gente? Ó, venho aqui, ó, no rumo do risco. Ó, em cima do risco. Pode vir, gente, ó. Vem jogando esse verde musgo, ó. Aqui também, ó. Vem em cima do risco com o verdinho musgo. Aqui também, vem com o verdinho musgo. Vem contornando, ó. Vem aqui com um pouquinho do verde musgo, contornando, ó. Em cima do risco, tá? Agora eu tiro o excesso da tinta. O que que eu vou fazer, ó? Eu vou tirar o excesso aqui no pires, ó. Tiro o excesso no pires. E vou vir espalhando, tá? Ó. Vem espalhando, ó. Não cobre tudo esse amarelinho, tá, gente? Ó, ó, vem, não cobre ele tudo. Venho aqui, ó, puxando, ó. Venho dando uma espalhada. Vem assim, ó. Espalhando, tá? Tô dando uma espalhada, tá, gente? Ó. Vem, espalha, ó. Dá uma espalhada nessa tinta, tá? Agora, o que que eu vou fazer, gente? Eu vou pegar um pouquinho do verde pinheiro. Um pouquinho do verde pinheiro. Verde pinheiro, ó. Pega um pouquinho do verde pinheiro no cantinho do pincel. Vem aqui, gente, ó. Pouquinho, ó. Bem pouquinho. Não jogo muito, tá? E puxo pra cá, ó. Pra dar uma escurecida, tá? Ó, verdinho pinheiro. Vou jogando pra lá. Venho agora com o verdinho pinheiro, ó. Um pouquinho do verdinho pinheiro. Dando uma escurecida, ó. Venho e espalho, ó. Mais um pouquinho do verdinho pinheiro, venho aqui, ó, ó. E puxo, ó, dou uma espalhadinha, ó, tá? Venho aqui com mais um pouquinho do verde pinheiro e puxo, ó, fazendo a sombrinha, tá? Aqui, ó, pode contornar tudo com um pouquinho de verde pinheiro também. Mais um pouquinho do verdinho pinheiro, vem aqui em cima do risco com um pouquinho e dou uma espalhada nele, ó. Aqui também, um pouquinho do verde pinheiro e dou uma espalhadinha, tá? Venho, ó.
Vem aqui, ó. E vem dando uma espalhadinha, tá? Ó. Vem, dá umas espalhadas, ó. Dá uma espalhadinha. Agora eu pego outro pincelzinho. Ó, vou pegar esse pincelzinho menorzinho, ó. Tá dando pra ver? Aí, o que que eu faço? Ó, pego um pouquinho desse amarelo, de novo, amarelo-limão, tá? Ó. E venho dando umas. Jogo mais um pouquinho aqui, ó, dando uma espalhadinha, tá? Ó. Pego mais um pouquinho de amarelo-limão. Pera aí, gente. Ó. Tô com um pouquinho do amarelo-limão dando uma reforçadinha aqui, tá? Ó, vem dando uma reforçadinha, ó. Aqui tinha pingado um pouquinho de amarelo-limão, limpei com o cabinho do pincel, tá? Pego mais um pouquinho do amarelo-limão. E dou uma reforçada, ó. Ó, vem, dá uma reforçadinha, tá? Dá uma espalhada. Ó. Agora, gente, eu limpo o pincel, vem com um pouquinho de branco, tá? Eu vou vir com um pouquinho do branco para dar uma claridade nessa pintura, tá? Já joguei o verde pinheiro para dar uma escurecidinha. Agora nós vem com um pouquinho do branco, ó, um pouquinho do branco e tô com um pincelzinho de maquiagem, aquele menorzinho, tá vendo? Ó, agora eu venho aqui, ó, fazendo assim, ó. Jogando um pouquinho do branco, ó, tá? A pintura, gente, quando ela vai secando, é bom dar uma retocadinha, tá? Viu que legal? Agora, pessoal, o que que nós vamos fazer, ó? Agora nós já pode começar lá em cima, ó. Esse aqui, gente, eu tô imitando esse aqui, tá? Essa pintura, eu tô imitando essa cor aqui. Eu vou mostrar para vocês de novo, ó. Tá dando pra ver? Olha que legal, gente. Eu tô imitando essa cor aqui, tá? Não vai ficar igualzinho, mas fica imitando, tá? E agora nós vamos pintar aqui, depois nós vamos vir aqui, depois no moranguinho, tá? Essa pintura aqui vai ser igual, tá, gente? Então eu vou fazer essa. Se der tempo, eu faço essa, mas eu não sei se vai dar tempo, porque o vídeo fica muito longo, tá? Ó. Agora eu preencho aqui, ó, vou preencher aqui agora. Eu vou usar, gente, a cor chocolate. Eu vou usar a cor chocolate e marrom. Quem não tiver cor chocolate pode usar o marrom, porque dá certo, tá? Ó, essa aqui é a cor chocolate. O marrom também dá certo, tá, gente? Ó. Só que aí vocês misturam um pouquinho de branco no pires, tá? Pra dar uma claridade, pra dar uma clarear um pouquinho, tá? Esse marrom, ele tá um pouquinho grosso.
que eu vou fazer, ó? Meu marrom tá um pouquinho grosso. Eu vou usar duas gotinhas de diluente, gente, pra dar uma amolecida na tinta, ó. Diluente, eu vou pôr umas duas gotinhas aqui, ó. Tá? Ó, vamos fazer assim, gente, ó. Pus um pouquinho de diluente, tá? Agora eu venho aqui, ó, preenchendo aqui, ó, tá? Ó, venho. Vou preencher ali. Deixa eu puxar um pouquinho aqui pra vocês verem. Certinho, ó. Aí eu venho aqui, gente, ó. Venho aqui, contorna certinho, ó. Venho e puxo, ó. Vem puxando a tinta pra baixo, tá? Ó. Preenche tudo aqui, ó. Preenchendo com a cor chocolate, tá? Quem não tiver, põe a marrom, que dá certo também, tá? Mistura um pouquinho do branco. Olha que bonitinho que vai ficando, gente. Tá vendo, gracinha? Aqui, pessoal, ó. Essa parte de cima aqui, eu vou usar uma cor mais clara. Eu vou usar o ocre ouro, tá? Aqui vai ser o ocre ouro. Vou pegar um pouquinho do ocre ouro. Quem não tiver o ocre ouro, gente, pode usar o mostarda, tá? Pode usar o mostarda. Pode usar o amarelo bebê também. Olha que bonito o amarelo bebê também. Dá certo também, né, gente? Só com mostarda dá mais certo, né? Mostarda tá bem bonito. Ó, o ocre ouro, gente, ó. Tá vendo? Aqui, ó, é tudo ocre ouro. Aqui também, ó, ó. Aqui, ó, eu venho preenchendo, ó, com ocre ouro, ó. Pego, o ocre ouro tá molinho, gente, ó. Eu venho aqui, ó, com ocre ouro. Vem preenchendo, tá vendo que legal? Ó, vem preenchendo com ocre ouro. Contorna aqui, ó, e preenche, ó. Pode preencher tudo aqui com ocre ouro, pode pôr bastante ocre ouro. Quem não tiver o ocre ouro, coloca o mostarda que dá certo também, tá, gente? Ó, a tinta tá bem molinha. Contorna certinho, gente, ó. Preenche aqui, ó, vem contornando, ó, certinho, tá? Não tem problema cobrir o risco, gente. Tá? Não tem problema. Aqui, ó, também um pouquinho do ocre ouro. Preenche aqui. Venho. Ó. A tinta tá bem molinha. Ó, espalhe bastante, viu, gente, ó.
espalha bem a tinta. Agora eu vou pegar um pouquinho do amarelo ouro. Gente, ó, amarelinho ouro, tá? Ó. Ó, a tinta tá molinha. Eu vou vir aqui, ó, contornando aqui em volta, tá? Com amarelinho ouro, ó. Só pra destacar mais, tá? Ó, venho. Vem aqui, ó, com amarelinho ouro, contorna e dá umas puxadas nessa tinta, ó. Ó. Dá umas misturadas assim, ó. A tinta estando úmida, ela mistura bem, tá vendo? Dá umas pinceladas, ó. Não precisa cobrir tudo a outra, tá, gente? Só pra dar uma misturada nas tintas mesmo. Agora eu vou pegar esse marrom, que é bem, bem escuro. Eu vou vir com esse marrom aqui, ó. Ó, peguei um pouquinho do marrom e eu vou vir aqui, ó. Ó, ó. Vem dando uma contornada aqui, ó. Ó, pode dar uma contornada, ó. Tá? Vem de novo, ó. Ó. Agora eu vou lavar o pincel. E vou pegar um pouquinho de branco, tá? Pegar um pouquinho de branco. Ó. Peguei um pouquinho do branco, ó. E vou fazer isso aqui, gente, ó. Dá uma espalhada, tá? Ó. Vou limpar o pincel e vou continuar com mais um pouquinho do branco. Mais um pouquinho do branco. Vou vir aqui, gente, ó. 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 O branco. Tá? Vem assim, gente, fazendo essas voltinhas, tá? Ó. Agora, gente, eu vou usar meu pincel. Meu pincel, gente, quebrou. Ó, meu pincel quebrou, gente. Tá vendo, ó? Meu pincel da Castelo, número 4, ele tá quebrado, ó. Tá vendo? Aí eu falei, não vou jogar ele fora, porque eu posso usar ele pra fazer os confetinhos. Eu posso fazer os confetinhos com ele, tá? Aí, o que eu vou fazer? Eu vou usar o vermelho, vou usar um pouquinho do branco... Vou usar um pouquinho do amarelo e fazer os confetinhos, tá? Ó. Pegar um pouquinho do vermelho, um pouquinho do rosa. Isso aqui, gente, é pra fazer os confetinhos, tá? Aqui tem o branco. Deixa eu pegar outras cores. Vou pegar um pouquinho do verde também, do verde musgo.
Vou pegar um pouquinho do vermelho. Ó, aí vocês pegam. Quem não tiver assim nem cabinho de pincel, vocês usam um pincel pequenininho, que dá pra fazer também, um pincel bem menorzinho, tá? Olha aqui, gente, ó, com o cabinho do pincel, ó. Vocês podem usar, quem não tiver pincel assim quebradinho, pode usar, gente, o cabo do pincel fininho, tá vendo? Igual esse pincel aqui, meu aqui, ó, da Tigre, ó, número 4. O cabinho dele é fininho, tá vendo, ó? Dá pra fazer também, tá? Os confetinhos, tá? Eu vou fazer assim com esse, porque já tá quebrado, gente. Aí eu já aproveito meu pincelzinho, ó. Esse aqui é os confetinhos, tá, gente? Aqueles confetinhos que a gente joga nos cupcakes. Agora eu pego outra cor, pegar o rosinha, ó. Vem, vai jogando assim, ó. Agora eu vou pegar um pouquinho do branco, tá? Ó, um pouquinho do branco com o cabinho do pincel, ó. Com o pincelzinho. Eu faço assim, gente, ó. Ó, pego aqui também, esse aqui, o verdinho, ó, vou jogar um pouquinho do verdinho também, ó. Ó. Esses aí são os confetinhos, tá? Agora, gente, esse aqui, ó, é a caldinha do cupcake, ó, vai ter uma caldinha aqui de morango, tá? E aqui é o moranguinho, ó, aqui em cima, tá? Vamos fazer ele? Agora eu vou usar esse pincelzinho da Castelo, número 8, tá? Ó, vou usar esse pincelzinho, tá? E vou preencher aqui. Vou preencher esse aqui, esse moranguinho com amarelinho ouro. Ó, preenche esse lado aqui, ó, com amarelinho ouro. A tinta tá bem molinha, tá, gente? Agora eu venho com um pouquinho do vermelho. Vou usar o vermelho fogo, tá, gente? Ó, vermelho fogo, tá? Esse vermelho tá bem molinho, ó, tá vendo? Vou vir com vermelho fogo, contornando aqui esse moranguinho, tá? Vou pegar um pincelzinho mais molinho, esse pincelzinho aqui, ó, da Castelo número 6, tá? Ele é mais macio, tá? Ó. Vem aqui, ó, contorno com vermelho fogo, tá? Vem aqui, ó, contorno esse moranguinho. Não cobre tudo amarelinho, tá, gente? Só passa assim, ó, bem por cima, assim, ó, bem de leve, tá? Agora eu vou pegar um pouquinho do púrpura, tá? Vou pegar um pouquinho do púrpura. Ó, eu venho aqui, ó.
Ó, vem contornando com o púrpura. Essa púrpura tá bem molinha também, essa cor, tá? Ó, venho e puxo, ó. Ó, dá uma escurecida. Tá? E vem aqui, ó, por cima do amarelo, bem de leve, tá? Bom. Agora eu vou usar o vermelho fogo, tá? Com o pincelzinho número 10 da Castela, tá, gente? Ó. Ó, vermelho fogo, tá, gente? Pra mim fazer ali a caldinha, fazer essa calda aqui, tá? Caldinha de morango, ó. Eu tô com vermelho fogo, tá? Preencho aqui, ó. Eu preencho. Pego um pouquinho desse vermelho aqui, ó, esfluorescente, tá? Ó, como tô com o mesmo pincel, e venho aqui, ó. Pego mais um pouquinho desse vermelho fluorescente e vem aqui, ó. Agora eu vou aqui no moranguinho. Com o pincel número 0 da Tigre, vou fazendo aqui, gente, ó. Pega um pouquinho do amarelinho ouro, esse é o amarelo ouro. Vem aqui, ó, fazendo umas pintinhas, ó, tá? Ó. Fiz umas pintinhas com amarelo ouro, agora eu vou com preto. Ó, tinta preta, tá? Tô com o pincel número 0 da Tigre, tá? Vou vir aqui, ó, do ladinho desse amarelinho ouro, fazendo assim, gente, ó, umas pintinhas, tá? Ó, vem aqui, ó. Agora eu pego o pincelzinho número 4 da Castelo. Ó, esse pincelzinho é bom pra fazer isso, ó. Ó, vou fazer aqui, ó, a folhinha. Vem com verde musgo,
E o pincelzinho número 6 da Castelo. Fazendo a folhinha. Pega um pouquinho do verde musgo, do verde pinheiro, gente. Ó, pinheiro. Pra escurecer, tá? Ó. Verdinho pinheiro. Eu vou vir aqui, ó. Do lado, de um lado só. Tá? E de um ladinho, vou limpar o pincel, viu, gente? Porque do lado eu vou passar um pouquinho do branco, tá? Eu venho aqui, ó, com um pouquinho do branco, tá? Ó. Venho aqui com um pouquinho do branco, ó. Tá? Pegar um pouquinho do branco aqui também, ó. Agora, gente, tava esperando aqui secar um pouquinho, tá? Que eu vou vir com um pouquinho do branco, com o pincelzinho número 6, tá? Vou pegar um pouquinho do branco no cantinho do pincel, ó. Um pouquinho do branco, pincel número 6. E vou fazer assim, ó. Bem de levinho, tá? Ó. Limpar o pincel. Pegar mais um pouquinho de branco, pouquinho, e vem aqui, ó. Pronto, gente, tá pronto o nosso cupcake. Quem gostou do vídeo, dá um joinha. Quem não é inscrito no meu canal, bora inscrever, bora animar, gente. Fica todos com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.